Fala galera, eu sou Daniel Malafaia, um investidor qualquer, e hoje eu vou trazer para você uma estratégia sensacional para você ganhar muito dinheiro com a Inco, a plataforma que é parceira aqui do canal e vai estar te ajudando bastante nos seus investimentos. No último vídeo eu falei sobre o aplicativo da Inco, teve um outro vídeo que eu já gravei falando sobre a Inco, como que ela funciona e tudo mais. Esse vídeo é só uma estratégia, é um jeito de você investir na Inco e ganhar uma grana muito boa. Antes de tudo, eu peço que você assista esse ad bem rapidinho, são 30 segundos, você pode estar ajudando o canal e também ganhando 50 reais no seu primeiro investimento. A Inco é uma plataforma simples, acessível e transparente que traz a possibilidade de você investir em imóveis de ganhos até 18% ao ano. Ela é super criteriosa nas suas escolhas, tem 0% de inadimplência desde a sua criação. Além de fazer parte da Bossa Nova Investimentos, que agrega muita credibilidade à empresa, com os sócios João Kepler e Thiago Nico. Se interessou? Temos um vídeo no canal explicando tudo sobre eles. E se você quiser ganhar 50 reais ou mais no seu primeiro investimento, você pode fazer o seu cadastro com o link de parceiros aqui embaixo, que se encontra nos comentários. A Inco é uma parceira do canal, então se você puder tá dando essa força, faz o seu cadastro também com o nosso link de parceiros, que vai ajudar bastante. Mas eu vou te mostrar como você quebra a banca, como você ganha dinheiro de verdade com a Inco. Vou abrir aqui o meu tablet. Bem simples, nós estamos aqui com o aplicativo aberto e o que nós faremos? Eu vou mostrar uma estratégia muito simples e muito fácil para vocês, tá? Vocês podem estar investindo na Inco e ganhando dinheiro todos os meses, fazendo seu dinheiro aumentar cada vez mais. Qual que é a estratégia que nós vamos usar aqui? Primeiro, se você fez o cadastro com o nosso link, você vai ganhar 50 reais no final do seu primeiro investimento, ou 1% do valor investido. Se você ganhar 50 reais, beleza. Se você não ganhar 1% do valor investido, você vai estar ganhando mais que 50 reais. E se você não fez o cadastro com o nosso link, tudo bem, eu vou te ajudar da mesma forma. Eu peço só que você se inscreva no canal e também me ajude. Bom, vamos lá. Então, dito isso, vamos aqui nos meus investimentos. Nós podemos ver que eu fiz em vários investimentos de parcelas amortizadas de R$500 para ficar pingando dinheiro na minha conta todo mês, né? Só que fazendo esses investimentos eu percebi que tem vários momentos do mês que caem dinheiro na minha conta, ó, dia 28, dia 18, dia 9, dia 9, dia 31, ó, vai cair amanhã. Gravando vídeo hoje no dia 22. Então, qual que é a estratégia que você pode usar para conseguir pegar todos os investimentos da Inco, todos? Bom, para isso eu vou abrir um investimento aqui que tenha, tá rolando esse aqui. Vamos pegar esse 18%? O que que a gente vai fazer aqui? A gente vai pegar as parcelas amortizadas. Pra quê? A maioria dos investimentos da Inco é R$500 pra você poder investir. Mas é uma grande parte. Eu vou dar duas estratégias. Estratégia número 1, Malafaia, eu já tenho R$10.000. Estratégia número 2, eu não tenho R$10.000. Então, vamos primeiro a pessoa que já tem R$10.000. Você vai investir R$10.000 aqui na Inco. E nós podemos ver que as parcelas vão ser mais ou menos R$492. Lembrando que tem uma pequena variada, tá? Mas a parcela vai ser mais ou menos isso, tá? Tem uma variaçãozinha, uma soladinha, mas é pouca coisa. Então, essas são as parcelas que vão cair na sua conta. Lembrando que essas parcelas, parte investimento seu e parte lucro líquido. E outra parte imposto de renda. Já na verdade, já foi descontado. Esse dinheiro, na realidade, tem parte dos seus 11 mil, quase 12, né? Que é o total que você vai receber. Então, parte dos seus 10 também. Então, o que que nós vamos ver com isso? Nós temos que reinvestir esse dinheiro. Então, a estratégia vem daí. Então, nós vamos pegar um investimento, se você tiver 10 mil, com parcelas amortizadas, e vamos pegar esse dinheiro e vamos fazer o quê? Entrar em todos os investimentos mensalmente com R$500. Aqui, ó, como nós podemos ver, se você entrar aqui, o mínimo para investir é R$500. Se você entrar no outro aqui também, ó, o mínimo para investir é R$500. Caramba, pode ser uma pessoa só, dá o investimento máximo. Caraca, aqui, ó. Vai que o cara faz isso aqui, ele pega o papel sozinho. Enfim, pensando nisso, você consegue entrar em vários investimentos. Todo mês você consegue entrar em um investimento diferente, porque todo mês você vai receber uma fatiazinha do bolo. Isso é bem legal. Essa é uma estratégia muito boa. E o que que é mais interessante? Esses R$500, você vai tentar pegar eles de modo bullet. Por quê? Vamos fazer uma simulação aqui. Se você pega os seus R$500, investe num prazo de 24 meses, você vai, durante 24 meses, ganhar R$500. Vamos abrir um bloquinho de nota. A cada mês, você vai ter R$500. Com R$500 por mês, você vai ter, cada mês depois, você fazendo esse investimento para um prazo, por exemplo, de 18 meses, depois de terminar 18 meses investindo, você já vai cair quase R$600 na sua conta no bullet. Então, daqui a 18 meses, você vai ter 600. A cada mês eu invisto 500. E eu pego esses 500 e reinvisto. Então, pegando investimentos de 12 a 24 meses,
finge que isso é MEIs, agora parece mais. Então, pegando esse tipo de investimento, você vai ter nesse período, até um pouquinho mais, né? Porque vai aumentando, né? Você vai ter num período de 24 a 36 meses, não vou botar um mês não, você vai ter algo em torno de R$600 por mês caindo na sua conta. Porque no bullet, você só recebe no final. Então, o que acontece? Se você investiu R$500, ao final do prazo que eu tô botando aqui, 18 meses, você ganha quase 600. Quase, tá? Mais ou menos. Não vamos botar certinho, não. Então você vai ganhar lá quase 600. Dá mais de 600. Então, enfim, você entendeu? Então você vai continuar tendo dinheiro para investir sempre. Então você sempre consegue pegar o próprio dinheiro da Inco e reinvestir na Inco. Melhor ainda, se você pegar esses 10 mil num prazo de 24 meses, como é aquele lá, você vai ter 24 meses ganhando seus 492. Ah, Malafaia, mas tá faltando 8. Pô, R$8 você pode tirar do seu salário, né, cara? Vai pegar esse dinheiro e vai reinvestir todos os meses no bullet. Se não der pra investir em bullet, investe parcela amortizada. O importante é investir. Os ganhos aqui são muito maiores que qualquer investimento que você faz em renda fixa. Até em vários fundos de investimento aqui supre. Essa é a estratégia. Você começa com 10 mil reais, investe tudo numa parcela amortizada, investe na parcela amortizada. Pô, eu tenho uma caneta e eu tô usando o dedo. Por quê? Ah, muito melhor. E pega tudo, investe em parcelas amortizadas. Feito isso, você vai ganhar os seus R$500 por mês de bullet. Tá bom, mas Malafaia, eu não tenho 10 mil reais. Por que eu tava usando o dedo, cara? Eu tenho uma caneta e não uso. Então, Malafaia, eu não tenho os 10 mil reais. Então, o que você vai fazer? Você vai tentar, aos poucos, ir tirando parcelas do seu salário para poder investir. Para poder chegar a um valor mínimo de R$500 para investir. E esses investimentos você vai pegar R$500 e vai pegar sempre parcelas amortizadas. Ah, Malafaia, mas por quê? Porque vai estar sempre caindo aqui mais ou menos uns R$48 a R$49 na sua conta. R$48 a R$49 na sua conta por mês, se você conseguir pegar outros papéis, você vai estar conseguindo aí, pega mais um outro de 500, aí vai ser mais 48. Pega outro de 500, mais 48. Então, de pouquinho em pouquinho, você consegue, sei lá, R$200 por mês. E esse dinheiro você vai reinvestir em parcelas amortizadas. Até o ponto em que você consiga, com esses investimentos, ganhar R$500 por mês. Ganhando R$500 por mês, você aí vai usar a estratégia. Você vai usar a estratégia do bullet. E aí você maximiza os seus ganhos. E o que é interessante de você botar esses R$500 aqui por mês, você que está começando agora? A Inco tem um programa de parceiros. Se você investir no total de 10 investimentos, indicar uma pessoa, 10 investimentos, indicar um amigo, você vira Black. E com isso, virando Black, você tem mais 1% em todos os investimentos, que é isso que eu tô tentando fazer. Ah, mas faz mais 10 investimentos? Sim, são 10 investimentos. Mas você pode também, 5 investimentos, indica um amigo, e aí você se torna Silver. Então você ganha mais 0,5% em todos os investimentos. Essa categoria que eu me encontro nesse exato momento do vídeo, mas faltam 2 investimentos para me tornar Black. Feito isso, você já consegue um retorno muito maior, muito legal, que é 1%, mas faz a diferença do caramba. Simplesão assim, galera. Essa estratégia é muito boa. Então, se você tem 10 mil reais, você vai investir na Inco, vai botar os 10 mil reais, vai tirar 500 por mês e vai pegar vários investimentos mensais de bullet. Tem mais de 10, tem 20. Se tiver 2 investimentos por mês, pegue 2 investimentos. Depende da disponibilidade da plataforma. Ah, eu acabei esquecendo, mas também na Inco tem vários cursos para você poder aprender algumas coisas sobre investimento. Eu acabei esquecendo de mostrar, mas dá para procurar lá que vale bastante a pena. Não só isso, investir seus 10 investimentos por mês, investiu 20, 2 investimentos por mês em bullet para tentar pegar a maior quantidade de rentabilidade possível. Não conseguiu o bullet, pega a parcela amortizada, não tem problema, é importante você investir. Não tem dinheiro, R$500, vai começar, vai de pouquinho em pouquinho, pegando cada vez mais papéis com parcelas amortizadas ao ponto que você consiga R$500 por mês, e aí você começa a estratégia do bullet para maximizar seus ganhos, e também já se tornando Black, vai te somar mais 1% de investimento, o que vai ajudar bastante. Ah, Malafaia, mas eu preciso indicar alguém. Cara, seja esperto. Indica a sua esposa, indica o seu marido, indica a sua mãe e faz investimento pra ele. Aí você vai ganhar mais dinheiro. Só a única diferença é que vai ter que pegar aquele investimento. Você pode escolher a conta que vai cair aquele investimento. Então você pode escolher a sua conta. Nada mais simples do que isso. Nada bizarro. E você pode fazer isso. É muito simples. Bom, eu espero que você tenha gostado desse conteúdo. Essa é a estratégia que eu mais gostei.
que eu mais consegui calcular pra poder ganhar ganhos cada vez maiores. Ganhar ganhos cada vez maiores. Enfim, espero que você tenha gostado dessa estratégia. Eu acho ela bem interessante. Se você é da Inco e vai acabar vendo esse vídeo, bom, comenta aqui embaixo o que você achou da minha estratégia. Eu espero que você tenha gostado. Se você é o Daniel, que é um dos donos da Inco, se você comentar aqui embaixo, eu te dou um abraço virtual, meu parceiro de nome. Valeu, meu xará. Eu espero que você tenha gostado desse conteúdo. Vocês que ficaram até aqui, não esqueça de se inscrever no canal e ativar o sininho para receber todas as notificações, assim se o YouTube quiser, porque normalmente ele não envia. Então, curte, comente e compartilhe esse vídeo para poder chegar a mais pessoas e fortalecer essa parceria que nós temos com a Inco. Eu fico por aqui, um abraço e tchau!